despertei de um grande sonho. Fui chamado por Jesus. Uma voz suave e meiga tocou a minha alma, profundo no meu coração. Ele disse: filho meu, não posso te ver assim, chorando a madrugada, com a alma despedaçada. Teu sofrer chegou ao fim. Conheço sua história, sua forma de pensar. Fui chegando ao seu lado, quando achei espaço, comecei a trabalhar.